Olá, boa noite, sejam bem-vindos. Agora são 8 horas em ponto, horário de Brasília. Eu sou Luiz Ernesto Lacombe, você está ligado no Bradock Show pelo YouTube, pela rede social X no arroba Bradock Show e também pela TV Flórida. Até às 9h30 da noite a gente está aqui, então já inscreva-se no canal, ative as notificações, deixe o seu like e compartilhe o link do programa nos seus grupos de mensagem. Estava aqui me informando, últimas notícias, foi aprovada agora há pouco na Câmara a urgência do projeto que pode acabar com o MST. Tá? Daqui a pouquinho vamos falar disso. A gente vai falar dos principais assuntos desta terça-feira, 16 de abril de 2024. E comigo no programa hoje estão Rodrigo Constantino. Boa noite, Consta. Boa noite, Lacombe. Boa noite, Dácio. Boa noite, Fabi. Boa noite, acima de tudo, para a nossa qualificada audiência. Eu acho que a Fabi ainda não está com a gente. Misael me avisa pelo ponto aqui quando ela se conectar. Então, dou boa noite para o Dácio Bracarense. Boa noite, Dácio. Eu não sei se vocês não ouviram, só eu não ouvi o Dárcio, Misael, mas eu fiquei sem... Tá, Dárcio, daqui a pouco eu dou boa noite decentemente para o Dárcio, ele já com o áudio funcionando, tá bom? Daqui a pouquinho, e a Fabiana Barroso também daqui a pouquinho com a gente. Bom, Consta, vamos nós aqui por enquanto, Misael está aí resolvendo o problema com o áudio do Dárcio, daqui a pouco a Fabiana Barroso está conectada com a gente. Começando, então, falando da fase, mais uma, né? Fase da Operação Lesa Pátria, 26ª fase. Foram cumpridos 18 mandados de busca e apreensão em 8 estados, vamos lá, Rio Grande do Norte, Pará, Tocantins, Mato Grosso do Sul, São Paulo, Minas Gerais, Espírito Santo e Santa Catarina. Os alvos são suspeitos de terem financiado e fomentado o vandalismo, eles não chamam de vandalismo, mas o vandalismo em 8 de janeiro de 2023, e também pessoas que teriam participado do quebra-quebra. Consta, primeira questão, sempre falamos sobre isso, ter simplesmente financiado, né, a ida de pessoas a Brasília, fretado ônibus, ou mesmo dado recursos ali para acampamentos em frente a quartéis, em manifestações pacíficas e ordeiras, que a Constituição permite, isso não configura crime. Então, é sempre essa questão, financiadores e fomentadores de quê? De uma manifestação que desandou? Diga. Passou a bola já. É exatamente essa a minha visão, Lacombe. Ninguém poderia saber, à exceção dos oráculos do Minority Report, que parece que trabalham para o STF, que a coisa ia desandar a ponto de baderna, ruaça, quebra-quebra, que, aliás, era o desfecho de toda a manifestação da esquerda, vocês vão lembrar, os Black Blocs, a Antifa e por aí vai. Então ninguém podia imaginar que ia acabar aqui, daquele jeito, que não é atentado contra o Estado Democrático de Direito, golpe, nada disso. É a ruaça, a baderna, crime contra o patrimônio público. Pois bem, o sujeito financiar a ida de ônibus de manifestantes que queriam ficar na frente do quartel pedindo a Deus ou às Forças Armadas alguma intervenção divina ou militar para salvar o país, está dentro do escopo de manifestação prevista na Constituição. Não há que se considerar isso em si a participação em algum crime. É óbvio que essa coisa toda vem alimentando há muito tempo a narrativa oficial desse consórcio PT, STF e a velha imprensa, que, na opinião de muitos, inclusive juristas renomados, foram aqueles que deram o verdadeiro golpe contra a democracia. Hoje, até o Wall Street Journal escreve dizendo que a democracia está por um fio no Brasil e não é por bolsonaristas ou tia do Zap ou algum empresário que financiou ida de ônibus de manifestante, que ela está alertando a Mary O'Grady na coluna dela do Wall Street Journal. É justamente a turma do STF em conluio com o PT. E veja, a porta-voz informal desse governo de fato, que é a Daniela Lima no Globo, escreveu: em jantar com ministros do STF, Lula discute nova onda de ataques à corte e ofensiva internacional. Só um parênteses, eles chamam de ataque à corte
críticas, né? Mas eles não chamam de ataque a Israel lançar 300 mísseis na cabeça de israelense. Encontro na casa do ministro Gilmar Mendes teve participação de Flávio Dino, Zanin e Alexandre de Moraes. Isso logo depois que o Elon Musk trouxe à tona os Twitter Files e começou a criticar num tom mais veemente o próprio ministro Alexandre, a quem ele chama de ditador. Me parece, então, que essa operação nova da Lesa Pátria é uma espécie de resposta. Eles estão de mãos dadas ainda, ali ninguém solta a mão de ninguém, e os inocentes é que estão pagando o pato. Gente sem nenhum antecedente criminal, armado apenas de Bíblia ou bandeira do Brasil, pegando 10, 12, 15 anos de prisão. Isso precisa acabar. Quem diz não sou eu, nem mesmo o Wall Street Journal. É o editorial da Folha de São Paulo. É, e Dárcio, já está com o áudio ok, o Dárcio? Dárcio, consegue me ouvir? Vou ver se eu te ouço agora. É, também não sei se meu áudio, vi algumas reclamações aqui, pessoal, o meu microfone está no máximo, tá? Se tem algum problema, não é comigo aqui, o microfone está no máximo aqui. Eu espero que já tenham acertado meu áudio, que vocês estejam me ouvindo bem. Dárcio, boa noite para você, bem-vindo. Boa noite, Lacombe, boa noite, Rodrigo Constantino. Boa noite, Fabi, que deve estar entrando aí. Bem, Lacombe, a coisa é bem complicada num país em que a gente tem números aterradores. Por exemplo, eu estava verificando que o Ministério da Justiça informa que a gente tem mais ou menos 225 desaparecimentos por dia. São mais de 110 homicídios por dia. E, no entanto, o aparato de justiça e de polícia preocupado em fazer operações para identificar eventuais danos causados numa arruaça que aconteceu em Brasília e que todos nós reprovamos. Acontece que isso não está parando. Na verdade, tudo isso começou numa ação excepcionalíssima, que eu não sei se as pessoas vão lembrar, né, que aconteceu lá no TSE, começou um processo de censura no Brasil, e esse avanço dessa polícia política não parou mais. Né? Então, o que acontece? A gente tem, nesse exato momento, né, que encontrar uma forma, Lacombe, de parar com esse avanço, porque a grande realidade é que, nessas operações todas, eu estava procurando entender o que aconteceu, ninguém foi preso, e, aparentemente, foi mais um caso, né, de busca probatória, que eu chamo de predatória. Fabiana Barroso já está com a gente ou ainda não? Opa, então vamos lá. Oi, Fabi, boa noite para você, bem-vinda. Boa noite, Lacombe, boa noite, Dárcio, boa noite também ao Constantino, boa noite a todos aqui da audiência da Abradoc. Vou já pedir para curtir, compartilhar, comentar e jogar no grupo da família. Bom, sendo assim, vamos para os assuntos, né, principais e realmente esses arbítrios do judiciário, de uma forma geral, está escandaloso. Né? Tanto é, como disse Constantino, que as mídias que até ontem eram bem amigas aí do governo Lula, acho que a única que não desembarcou do barco ainda foi a Globo, né, a Rede Globo de televisão, seja ela em qualquer um dos tipos da mídia que ela detém. Mas o restante já está com o pezinho. Até achei interessante, Lacombe, que eu estava assistindo agora há pouco a concorrente CNN, de vez em quando eu assisto mesmo, para ver, porque tinha dois advogados ali que eu sei que um, né, finge que é liberal, mas não é muito, e o outro, que é advogado, já foi advogado por prerrogativas e já foi advogado do MST aqui em São Paulo. Então, tem que dizer qual que é o perfil desses advogados jovens e bastante esquerdistas. E, realmente, ali, para minha surpresa, um deles ponderou que havia exageros por parte do Supremo. Fiquei chocada. Né, a gente está acompanhando toda essa mudança, eu sei que ela é paulatina, não engana ninguém, mas é um alento para todos nós. Quanto que foi lutado, quanto ainda se luta. E acho interessante também as discussões paralelas, que parece que estão jogando cortinas de fumaça para nós, tentando distrair. Gente, não tem nada, o foco é preciso, como o Dárcio acabou de dizer, é preciso parar essa questão de pesca probatória, essa questão de também buscar os inimigos de acordo com a lei, não o contrário, de réus terem que provar sua inocência e não a justiça tem que provar, né, que ali existe algum culpado, os princípios basilares da lei. Sem isso,
não há nem, assim, nem tentativa de democracia. Então, esses últimos dias têm sido um oásis no meio de um deserto do Saara, lá, de jornalistas, de advogados, que em 5 anos tem inquéritos abertos desde 2019. Vai fazer 5 anos, pessoal, né, que esses inquéritos estão abertos e que a gente acompanha dia a dia os arbítrios, as pessoas presas indevidamente, o excesso, o abuso do judiciário. E aí a gente não precisa nomear Beltrano ou Ciclano. Na verdade, existe um sistema todinho, lógico, tem uns que são mais afoitos que o outro. Inclusive, hoje eu também acompanhei, Lacombe faz parte da minha pauta acompanhar, mas os deuses do Olimpo estão até brigando, né? Tem uma discussão, e não é teatro, tá, gente? Realmente houve ali uma discussão importante em relação às aposentadorias, né? Houve um racha de ministro Barroso que convenceu o Fux, que foi contrário ao que o ministro Alexandre de Moraes disse e que Gilmar Mendes disse. Então, a gente precisa acompanhar, porque a gente já teve isso no passado, nunca foi unânime, né? A gente já teve uns 6-5 que dá uma saudade, mas às vezes eu não me engano, né? Então a gente está com o pé no chão, mas está admirando quando dá para ser admirado. E vou, inclusive, tecer elogios quando a gente puder. Então, por enquanto, parabéns aí ao pessoal da mídia que está voltando atrás. Ô, Costa, em relação a mais essa operação da Lesa Pátria, né, eles podem dizer que alguém que fretou um ônibus, mandou manifestantes para Brasília, fomentou alguma coisa além de uma manifestação que acabou descambando para vandalismo, para quebra-quebra. Mas essa história de que estão atrás de pessoas que participaram do vandalismo, a gente até agora não viu um julgamento sequer do 8 de janeiro em que as condutas tenham sido individualizadas, né, com imagens do que fez cada um, o que cada um quebrou, né, de que forma cada um atuou ali dentro. E a gente também não pode esquecer que... Vou citar apenas duas pessoas, o ministro da Defesa, o José Múcio, e o próprio Gilmar Mendes, recentemente em Portugal, admitiram que o 8 de janeiro não foi absolutamente uma tentativa de golpe de Estado. Né? Mas as acusações continuam, depois a Fabi e o Darcy podem falar um pouco mais, continuam incluindo isso, né? Abolição violenta do Estado de Direito, golpe de Estado, e aí Fabi daqui a pouco, que é da área, pode falar sobre a redundância dessas duas tipificações. Então, associação criminosa, né? Associação armada criminosa, quando encontraram lá, acho que um estilingue, umas bolinhas de gude, então, é complicado demais tudo isso. Lacombe, desde o início eu foquei muito nessa questão da culpa coletiva, né? Que é uma questão que não existe, né? Nas nossas prerrogativas criminais, né? Então, eles coletivizaram a culpa, se eximiram, assim, da responsabilidade do ônus da prova que cabe a quem está acusando. E, nesse caso, vamos lembrar de outra denúncia bastante recorrente e antiga, né? Acumula muitas funções ali a figura do ministro Alexandre. Ele é o réu, ele é o acusador, o Ministério Público, o juiz, tudo, né? Então, não existe essa questão de culpa coletiva. Você não pode fazer isso, né? Tratar como gado pessoas que estavam lá no local. E vários problemas já foram apontados depois. Gente que não estava no dia 8, só no dia 9. Gente que foi buscar abrigo no prédio, porque a turma da própria polícia ou os militares recomendaram e depois estavam lá na hora errada, no local errado, né? Outra questão que surge com frequência, algumas imagens que nós tivemos acesso, ali sim, talvez as pessoas devessem pegar penas um pouco maiores, não 17 anos, porque não é um atentado contra a democracia, mas, por exemplo, o sujeito que derrubou um relógio histórico e mostrou lá a camisa do Bolsonaro, né? Outro dia eu vi um senador falando, ninguém sabe se ele está preso ou não, que fim levou, né? Então a gente precisa ver, porque tem também a suspeita e a denúncia de alguns que tinha gente infiltrada. Nós vimos nas imagens que a CNN divulgou, o ministro do GSI, chamado de sombra do Lula, porque lá se vão 20 anos de amizade e proteção, né, que é o G. Dias, ele abrindo a porta, ele servindo água para os tais terroristas golpistas, segundo a velha imprensa. E o G. Dias nunca foi punido por nada disso, né? Então, são coisas muito estranhas, Lacombe, e óbvio que eu estou colocando estranhas aqui, entre aspas, né? É uma narrativa, eles têm a premissa, eles têm a narrativa, e eles precisam chegar nos culpados,
mas eles não estão fazendo valer o devido processo legal, o foro adequado, o Estado democrático de direito. É, Darcy, o que a gente viu ali naquele dia 8 de janeiro de 2023, a gente já tinha visto, né? Apesar de o Lula ter dito que nunca um partido de esquerda, um movimento de esquerda atacou a sede dos três poderes, isso aconteceu, vamos lá, 2006, 2013, 2014 e 2017. Inclusive, em 2006, com a proteção ao chefe da pancadaria, do quebra-quebra, né, que era um companheiro do Lula, né, ligado, segundo ele, à luta da esquerda. Então, por que que em 2006, 2013, 2014, 2017, com centrais sindicais, partidos de esquerda, quem mais? A MST, aquilo foi só um vandalismo e um quebra-quebra. Mas aí, 2023, tudo, de repente, muda de figura, Darcio. Muda de figura e a postura em relação aos parlamentares também. Porque a minha memória é clara em relação àqueles atos. Em 2017, eu vi vários parlamentares do PT e do PSOL, inclusive condenando as ações do presidente, então, Michel Temer, por convocar o Exército para conter aquela verdadeira destruição que, inclusive, incendiou ministérios. E eu lembro de parlamentares, não só em 2017, mas também em outros anos, indo para a rua junto com os manifestantes. E detalhe, dessa vez, a gente não viu parlamentares envolvidos com esse ato, contudo, vimos busca e apreensão em casos de parlamentares, como no caso do Carlos Jordi, que teria conversado com uma pessoa que nem esteve no ato. Lacombe, a justiça precisa ter legitimidade, credibilidade. E o dia 8, na verdade, é só um símbolo, é só uma marca para poder justificar tudo isso que eles estão fazendo. E a prova? Vamos lá. Capitão Assunção, deputado estadual do Espírito Santo, quando foi determinada a medida cautelar? Em dezembro de 2022, antes do dia 8. Então, o que o dia 8 tem a ver com isso? Qual é a razão, eu deixo a pergunta, da prisão de Capitão Assunção? Apontem uma infração que justifique a detenção daquela pessoa. E lanço outra. Por que Felipe Martins está preso? Ele não tem relação com o dia 8, não tem relação com absolutamente nada, e a acusação que pesa sobre ele, mais uma vez, assim como no caso da busca e apreensão do Carlos Jordi, assim como no caso da busca e apreensão do Ramagem, aquilo que pesa contra ele, apontado no relatório da Polícia Federal, está equivocado, ou seja, ele nunca foi para os Estados Unidos, como aponta a Polícia Federal. A pergunta é, qual é a legitimidade dessa decisão que colocou Felipe Martins atrás das grades? Ninguém responde. E aí vem, para completar aquilo que o Rodrigo Constantino falou em relação ao G. Dias. O G. Dias não foi punido. É pior do que isso. Ele nunca foi nem ouvido. Porque quando o parlamento resolveu convocar o G. Dias para poder dar explicações sobre aquele absurdo que nós assistimos por um vazamento da CNN, o governo exonerou e colocou outro em seu lugar. Fabi, diga, Costa. Antes de passar para o Fabi, aqui, o Afonso Marques, aqui no chat, lembrou do Minority Report. Né? Eu sempre menciono isso. Eu também, Darcio, eu, o Paulo Figueiredo e o Guilherme Fiuza, tivemos as contas bancárias congeladas, o passaporte cancelado e estamos sob censura prévia há um ano e meio, quase, né? Um ano e um trimestre, numa decisão de antes do 8 de janeiro. Então, assim, nós somos o quê? Nós incitamos um golpe? É um negócio incrível, né? Eles já sabiam que ia acontecer aquilo. Eles sabiam mais do que a gente. Eu nunca defendi aquilo. No dia 8 de janeiro que estourou aquilo, o Paulo Figueiredo foi para a Jovem Pan criticar aquela ruaça, né, que nós sempre criticamos. Ninguém defendeu Baderna, defecar em mesa de ministro, ninguém defendeu nunca isso. Pelo contrário, tem um histórico de crítica a uso de violência como argumento. Né? Sempre critiquei Black Bloc, Antifa, MTST, MST, sempre, pode ver. Então, é a esquerda que defende esse troço.
e nós fomos punidos e ainda estamos sendo punidos, né? Pelo quê? Ninguém sabe. Ô Consta, você sabe que eu citei o Minority Report em 2020, depois daquela reunião de 22 de abril, eu tinha um programa na Band, aqui na Band, e minha equipe chamou a Joyce Hasselman, então deputada, e o senador Major Olímpio, acreditando que eles eram antagonistas, né? Achando que só um tinha rompido com o presidente da República, e eu fiquei ali tentando, né, dar um jeito naquilo, ficou bem desequilibrado. E eu me lembro que a Joyce Hasselman falava, não, porque o Bolsonaro indicou o diretor-geral da Polícia Federal. Sim, uma prerrogativa presidencial. Se a partir dessa indicação ele tentar algum tipo de interferência, aí nós podemos falar em suspeita de crime. Mas antes disso, e aí citei para ela, a senhora está lembrando um filme antigo, né, em que as pessoas previam crimes que poderiam ser cometidos. Então, pelo amor de Deus. E Fabi, para a gente abrir um pouco essa pauta, para não falar só do 8 de janeiro, da lesa pátria, falamos aqui de violência, né? A gente teve um episódio hoje do deputado Glauber Braga, do PSOL, na Câmara, né? Nenhum de nós aqui gosta, adora o MBL, né? A gente entende que o MBL contribuiu para isso que está acontecendo agora no Brasil, mas todos nós aqui defendemos que o MBL se pronuncie, se manifeste, tenha voz. Mas o deputado, não sei se você viu, Fabio, o deputado Glauber Braga expulsou da Câmara a pontapés, né, um integrante do MBL. Então, mais uma vez, né, que beleza, que beleza. Esse tipo de violência, pelo jeito, tá permitido. E não vamos esquecer do Washington Quaquá, né, vice-presidente do PT também, que agrediu um colega em plenário com um tapa. Até agora, de vez em quando fala, vá, conselho de ética, talvez, mas já tem um tempinho e até agora nada, Fabi. Inclusive, a gente vê essa mídia aí que ganhou bastante passando pano e dizendo retirou com violência. Não retirou com violência, não. Agrediu, chutou, né? Gente, não tem como relativizar o negócio. Concordo com vocês, o MBL realmente provoca, mas o problema foi o depois, para mim foi o depois, que o tal do Glauber ainda foi dizer que tinha que ter aniquilação. Como assim, gente? Que discurso é esse? Isso é democracia? Espera um pouco. Para mim, comete vários crimes aí, não é só de quebra de decoro parlamentar, não. Né? Como assim? Tem que explicar que aniquilamento é esse, é por paredão? E eu não estou brincando, eu estou falando sério, porque vocês estão falando aqui de Minority Report, mas pelo menos ali eram crimes. Mesmo. Aqui, quando a gente brinca de Minority Report, não é. Por exemplo, a interpretação do artigo 359 que você do penal é algo novo, Lacombe. E esse algo novo, a interpretação que tem é dando dois crimes. Como assim? Né? Não pode ter dois crimes pela mesma conduta. Pode ter crime acumulado, mas um crime antagônico ao outro ali. Então, essa interpretação do 359, que é está derrubada do Estado Democrático de Direito, essas pataquadas todas, eu digo, a interpretação está muito equivocada. Então, precisa realmente ajustar. Só que eu acho também estranho, tem outro lado aqui que me deixa sempre com o pé atrás, porque é MBL. E eu me pergunto sempre, quando a MBL puxa uma pauta dessa, porque houve provocação, será que eles não estão amando? Gente, eu não sei. Eu ando com tão pé atrás que se, né, a caneca falar comigo, vou falar igual o Jô Soares falava antigamente, se a caneca falar comigo, eu vou responder oi para ele, para a caneca, porque eu não vou nem estranhar, de tão maluco que está o mundo. Se já era na época do Jô, quando estava vivo, imagina agora. Então, assim, todos os conceitos que a gente tem de básico, de justiça, o Darcy falou aqui, até anotei, olha, achei engraçado também essa semana os ministros do Supremo falarem, olha, vocês não podem deixar de obedecer dessa decisão judicial, decisão judicial se recorre. Ok, ministro, se recorre, eu concordo. Mas no caso em tela, né, como eles gostam de falar, o caso em voga, como é que se faz para recorrer? Se aquela já é a última instância e aqueles não são? O foro de prerrogativa de função foi puxado, que nem deram o exemplo aqui do Jordi, mas ninguém sabe direito. Agora estão tentando requentar um negócio para dizer que então tinha fora prerrogativa de função, aquele pessoal do 8 de janeiro. Até agora não tem, gente, não tem. Então, eu vou voltar a dizer, minha visão, ilegal, inconstitucional e passíveis de anulação. Isso não é ataque a ninguém, não. É ataque ao indevido processo legal.
que passa longe da democracia. Então, aquele que resguarda a democracia tem por obrigação resguardar aqui o devido processo legal e o amplo, amplo direito à defesa. Tá? A gente só vê aí, desde 1970, o ampla defesa de bandido, mas de cidadão que vai lá, ora, e entra realmente para se abrigar, que isso ocorreu. Eu tenho fatos relatados de pessoas que foram se abrigar por conta das bombas e nunca tinha visto isso na vida. Aí, né, aí não vale produzir todas as provas e nem individualizar a conduta. Então tá bem difícil essa questão de justiça no Brasil, o conceito de justiça. É, Fabi, e o Bernardo Ambrosio, que vai estar aqui na quinta-feira no Braddock Show, ele mandou um superchat com a seguinte mensagem. Para vetarem a saidinha, teve um veto parcial do Lula, né? E o Lewandowski que estava aí defendendo isso, dizendo que era inconstitucional, usaram a individualização da pena como fundamento. Já para os envolvidos no 8 de janeiro, usaram o inverso, que é justamente a culpa coletiva. Não são só dois pesos e duas medidas, é inconstitucional e ilegal, simples assim. Então, Bernardo, na quinta-feira com a gente aqui no Braddock Show. 8h26, horário de Brasília, pessoal, vamos comentar o número de likes. Diga, Costa. Não pula da pauta ainda não, que eu queria só comentar rapidamente, claro, sobre essa agressão, dar meus dois cents sobre isso. Né? Em primeiro lugar, sim, o sujeito é casado com a Sâmia Bonfim, né? Então, tudo bem, a gente entende ele estar estressado, a gente entende ele ser um cara raivoso, mas ele não tem o direito no parlamento de agredir ninguém, aliás, em lugar nenhum. Né? O parlamento é o lugar de falar, de usar a palavra como argumento, que, aliás, a esquerda, com apoio dele, de comunistas e socialistas como ele, e a esquerda está tentando calar justamente a direita, impedir que falem. Né? E a Fabi tocou nesse ponto aí, quando ele usa a expressão aniquilar, isso não é uma coisa fortuita. A gente sabe o que os comunistas fizeram. São 100 milhões de vidas ceifadas no altar da ideologia coletivista totalitária deles. Então é um negócio muito grave. Se ele não for caçado por essa agressão, né, abre um precedente muito perigoso, que é o ponto do deputado Nicolas. Ele falou, está liberado tirar pessoas a desafetos a pontapé? A gente sabe que não está, porque a esquerda tem um salvo-conduto no país e a direita não. Sobre o MBL em si, né? Eu não suporto o MBL, acho eles uns oportunistas e tudo, mas, de novo, os nécios e os oportunistas têm direito de se expressar no parlamento também, em segurança. Né? E ali, no caso, o Glauber foi depois para cima do Kim Kataguiri, o deputado, xingá-lo de nazista. Aí, de novo, o MBL é um monte de coisa. É oportunista, é traidor da pátria, é isentão, mas não é nazista. E as pessoas não podem ficar usando esse rótulo de maneira também impune. Passou desse momento. Temos que meter processo em todo mundo que acusa supostamente gente de direita de nazista. O nacionalsocialismo, eles têm ignorância histórica ou má fé. Né? O nacionalsocialismo defende quase tudo que eles defendem. Né? E, por fim, eu fico de olho às vezes no chat aqui, levei um super chat de puxão de orelha, né, de que é feio ficar olhando para o WhatsApp e tudo. Poxa, gente, eu sou estéreo, desde a época do mercado financeiro, eu escuto meus colegas e consigo ver chat tudo ao mesmo tempo. Mas peço desculpas para quem ficou incomodado. Bom, então o recado deve ter sido para mim também, porque comigo é pior ainda, né? Porque eu fico de olho no chat, no tablet, fico trocando aqui o retorno de vocês com o WhatsApp e com o roteiro na metade da tela. Né? E de vez em quando mandando mensagens para a produção. Então, eu peço desculpa, gente, mas esse é o clima do programa, né? A gente não está aqui num programa de televisão engessadinho. Eu vou até te pedir a palavra. Eu vou te pedir a palavra, eu vou te interromper, igual o Consta fez. Mas é obrigação. Não, depois eu passo, porque tem que dar uma palhinha também. Não, eu só vou dizer que a gente já pode até repercutir, mas temos uma notícia, existem juízes em Berlim, e isso é importante também. A gente está acompanhando as próprias notícias que estão ocorrendo. A juíza Gabriela Hart acabou de ser apreciado, né, o que estava em voga ali no CNJ, e revogaram o afastamento dela. Palma, gente, a gente ainda tem salvação, tá vendo? Judiciário, aê! A gente vai elogiar a parada break news quando isso acontece. Ô Fabi, o missão dada, missão cumprida, vai levar um puxão de orelha do chefe. É a nossa pauta seguinte, esse assunto. Mas eu queria passar para o Darcio falar um pouquinho sobre esse caso do Glauber Braga. Como eu disse, como o Constantino disse,
a gente está aqui defendendo até a morte a liberdade de expressão, mesmo daqueles que não pensam como nós, Darcy. Perfeitamente. Eu só pontuo aquilo que o Rodrigo Constantino acabou de dizer, que é justamente a questão do aniquilar. Esse discurso está se repetindo, o Lula já falou em purificar, e nós já leitamos aqui no Paradox Show, extirpar, isso não é bom. Isso não é bom. Tá? Tá começando a alimentar o clima. E a segunda coisa é lembrar o seguinte, o Glauber está completamente errado, todos aqui já disseram, mas esse modus operandi, ambientes da esquerda, no caso não foi hoje era o parlamento é neutro, o parlamento é de todos, mas essa provocação, como tem muita gente que vai na manifestação da esquerda, vai na universidade onde estão fazendo greve, para poder gerar um anticlímax, criar um problema, uma crise, ao estilo Mamãe Falei, vamos dar os nomes aqui, isso virou meio que um modus operandi de muita gente da direita. Eu só quero saber quando a mesma coisa começar a acontecer nos movimentos da direita, nos movimentos conservadores. E aí, essa tendência que está virando moda na internet, eu acho que isso não é tão legal assim. Da mesmo jeito que a gente quer ser respeitado, assim como os conservadores se reunirão no dia 21, igual pretendem ser respeitados, eu acho que a gente tem que deixar eles fazerem as manifestações deles para lá. A gente pode até colocar uns infiltrados, fazer umas entrevistas. Isso é até bem legal para a gente saber mais ou menos o que eles pensam. Agora, alguns tipos de provocação, eu acho que nesse ambiente que a gente está vivendo, não é uma coisa muito legal. E nesse caso, fica aí o alerta para a turma do MBL repensar. Não sei se eles vão repensar, né? Enfim. Mas estou com vocês em relação a isso. Não, Darcy, perfeito. E perfeito. Eu tive a oportunidade, eu tinha um programa semanal, chamava-se Agora com a Kombi na Rede TV, e tive a oportunidade de receber o deputado Glauber Braga, na emissora, participando de um debate sobre a lei antiterror contra o deputado Biratã Sanderson. E veja como eu tratei com toda a educação, fizemos foto, fui muito educado, muito elegante. Distribuí o tempo equanimemente ali entre o Sanderson e o Glauber Braga. Então, é esse tipo de comportamento que a gente espera de todo mundo. Né? De todo mundo. E sobre essa questão que o Constantino trouxe, dessa banalização, chamar todo mundo de nazista, que eu acho que merece sempre um processo, eu fui chamado de nazista. Né? Quando meu Instagram começou a crescer muito, entrou ali um menino, eu me lembro sempre o nome dele, porque tem o nome do meu filho mais velho, Pedro, dizendo, quando é que vai fazer foto com a suástica? O gado está ansioso. Eu me lembro exatamente da mensagem dele. E eu tenho meu quarto, tenho 5 livros publicados. Meu quarto livro conta Cartas de Elise, uma história brasileira sobre o nazismo. Elise era minha bisavó. Conta exatamente a história da parte judia alemã da minha família, que foi dizimada pelos nazistas. Eu não sou judeu, eu sou católico, mas meu avô, pai do meu pai, era um judeu alemão. Então vejam a que nível as pessoas chegaram. Um absurdo completo, completo. Bom, com 11 mil visualizações simultâneas, 4.400 likes, pessoal, por favor, deem o like aí, cliquem na mãozinha com o polegar para cima para subir o número de likes. É importante porque melhora a distribuição do programa, tá bom? E a Fabi aí, ó, vocês vejam, a gente está aqui, eu estou com roteiro, com retorno, com WhatsApp, com um chat, e a Fabi estava de olho ali nas notícias, gente. Não tem jeito, né? Um programa ao vivo é assim. E trouxe, então, a informação que derrubaram aí o afastamento, né? A punição à juíza Gabriela Hart, porque o Corregedor Nacional de Justiça, o Luiz Felipe Salomão, ele afastou dois desembargadores do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, né, TRF4, e dois juízes da Justiça Federal do Paraná, entre eles a Gabriela Hart. Por quê? Porque eles teriam desobedecido decisões do STF e cometido irregularidades na Lava Jato. Aí você vai olhar, desembargador Thompson Flores, um dos afastados, votou no TRF4 pela condenação do Lula no caso do sítio de Atibaia. Em 2018, vocês vão lembrar disso, eu me lembro, foi no fim de semana, eu até estava na ponte aérea, na época estava no Rio, em 2018, quando um juiz plantonista mandou soltar o petista, o Lula, o Thompson Flores foi lá e deu ordem para que o Lula continuasse preso.
Outro, Loraci Flores de Lima, né? Outro afastado, foi nomeado desembargador Ró pelo Jair Bolsonaro. A Gabriela Hart, que a Fabi trouxe aí a informação de que foi, né, conseguiram anular aí, por enquanto, espero que para sempre, o afastamento dela, ela ficou no lugar do Sérgio Moro, ali na Justiça Federal do Paraná. E tem mais, em 2018 ela mandou prender o José Dirceu e em 2019 condenou o Lula por corrupção e lavagem de dinheiro. Então é aquela história, né? Consta, o Lula disse que queria ferrar, né, o Moro e resolveram ferrar mais gente, né? Acho que talvez querendo agradar o Lula. Não, não é só o Moro. O Lula quer se vingar de todo mundo que foi responsável de alguma forma por sua prisão, ainda que com provas sobradas. Esse foi exatamente o tema da minha coluna na Gazeta do Povo hoje, a vendeta lulista, né? É disso que se trata. É uma vingança pessoal. Só que como Lula confunde o partido com ele mesmo, com o Estado e com o governo, e não só ele confunde, como nós confundimos, já que ele aparelhou muita coisa e instrumentaliza o Estado para fins particulares, o fato é que o Estado estava sendo usado para perseguir, sim, os desafetos do Lula, aqueles que, de alguma forma, o condenaram. Então é disso que se trata. Foi Fabi falou que ainda há juízes em Berlim, né? Acho que ela usou essa expressão, que é a expressão famosa, né, de que ainda temos juízes. Mas, de novo, eu não sei se foi esse o caso. Eu acho que tem mais ligação com a primeira coisa que a Fabi trouxe aqui do racha dentro do STF hoje. Porque foi o Barroso que tomou a decisão e criticou o afastamento dos magistrados como uma medida, abre aspas, ilegítima, arbitrária e desnecessária. Eu acho que está chegando o momento, Lacombe, em que nós vamos voltar a ver aquelas trocas carinhosas de farpas, tipo, você é uma pessoa horrível, com pitadas de psicopatia. Aí o outro vai virar e falar, fecha o escritório, fecha o escritório. E nós vamos comprar a pipoca e, nesse caso, torcer sempre pela briga. Porque é a briga que pode, de alguma forma, diminuir um pouco o poder demasiado arbitrário que está sendo usado para perseguir hoje, né, só um espectro, só os direitistas, só os conservadores. O mecanismo de freios e contrapesos está falhando, porque depende de uma figura chamada Rodrigo Pacheco, que é cúmplice desse troço todo. Então só nos resta torcer para que um comece a olhar para o outro e falar, tucano, petista, petista, tucano. E aí, quem sabe, tucanos e petistas brigando, nós tenhamos alguma paz. Isso está na literatura sumérica, o conto de Gilgamesh. Recomendo que deem uma olhada lá quando o dono da cidade começa a brigar com, finalmente, um desafiador à altura. Ambos ficam até encantados um com o outro e saem pelo mundo para fazer disputas e ver quem é melhor. E a cidade de Uruk fica deixada em paz e prospera. Ô, Fabi, dá para criticar sem ser considerado um criminoso, um agressor? Dá para criticar o Conselho Nacional de Justiça? Olha, vamos no embalo, então, do que o próprio Conselho de Justiça decidiu, né? CNJ. Complicado, Lacombe, porque atuação aí... Vou falar bem, para não falar mal. Você mencionou o Thomson Flores. Eu tenho um carinho particular com ele, porque eu acompanhei na época as decisões, eram brilhantes, tá? Assim, se o pessoal parar com essa bronca de lavar jato e olhar para a justiça, vai ver que é um desembargador de excelência, tá? Que todos fossem assim, de verdade, tá? Eu acho que é um exemplo a ser seguido, por exemplo, né? Então, é importante manter isso, só que a autonomia da magistratura é preciso ser mantida também. Então, eu vou nessa linha, para a gente não ser acusado de criminoso. Não existe democracia sem o livre exercício da advocacia, que é o que eu sempre digo, e também com a independência da magistratura. Ela tem que ter isso. Ela não pode ser punida porque achou aquilo outro e levam para o lado político. É óbvio aí que haviam provas sobradas e todo mundo sabe disso. Todo mundo sabe que ocorreu de fato. Não existe revisionismo histórico no grito, no berro, né? Interessante, inclusive, do racha aí, que agora eu gostei, a gente vai fazer um quadro aqui de fofocas do Supremo, porque eles que se dão ao luxo de fazer isso conosco, né? Realmente, teve o racha, teve a declaração do Gilmar Mendes a um jornal, que é um tanto estranha, e ainda o Gilmar Mendes falou bem bruto com o Moro. Dura que o Moro, né, é o morno, realmente.
porque mandou ele estudar na biblioteca do Senado para ver se ele recompunha politicamente. Gente, que vergonha. Ô, Moro, se isso for verdade, vem contar para nós que não é verdade, que a gente já te admirou, né? A gente já achou que você era o cara que estava acima da lei ali, não sei o quê. Não, que ninguém estava acima da lei, era o cara que pregava isso. Né? É tristeza, mas esses outros aí, que bom que o CNJ fez isso por enquanto, e que parem isso. Só que tem injustiça que ainda não foi corrigida. O Salomão foi responsável pela cassação e aposentadoria compulsória da Ludmilla. Né? E aí? Vai ser corrigido? Veremos. Eu fico me achando velho, porque eu entrevistei o pai do Salomão. Né? Já faz muito tempo, acho que já morreu. Mas, Dárcio, é impressionante como o Brasil está do avesso, né? Como está tudo invertido. A Fabi lembrou aí a Lava Jato, Sérgio Moro, a gente tinha aquela esperança de que, puxa, agora vai, agora se endireita, agora a gente vai, né, conseguir crescer, explorar o nosso potencial. E, de repente, a gente está tendo uma guerra contra tudo, né, que nos apontou para o caminho correto. Impressionante, dramático. E pensar e amar viraram crimes em Oceânia. O problema é que eu amo pensar. Eu sou duplamente criminoso nesse país fictício de George Orwell, 1984. Eu estou citando essa obra por um simples motivo. Assim que os juízes foram afastados, me veio um flash na cabeça de uma carta escrita por Delúbio Soares, José Dirceu e outros mais que estavam na Papuda. Essa carta foi escrita por volta de 2016, salvo engano. E vocês vão falar, mas por que, que tem uma coisa a ver com a outra? Geração de documentos. Ora, se alguém dissesse, algum tempo atrás, que existia um conluio para poder prender aqueles criminosos, e o maior deles, que tinha comandado o maior esquema de corrupção da história, todo mundo iria rir. Todo mundo iria rir. Acontece que quem controla o presente controla o passado. E quem controla o passado controla o futuro. Ou seja, o que está acontecendo nesse momento é um grupo que está forjando documentos, construindo documentos para uma narrativa que vem sendo repetida já há algum tempo, e já necessariamente contada para os nossos filhos e netos. Mas como é que você faz isso sem o documento comprobatório do afastamento, da punição daqueles que participaram desse grande conluio para perseguir os pobres coitados que tentaram salvar o Brasil do malvado capitalista, dos malvados capitalistas? A mesma coisa em relação aos documentos gerados naquela época. E está aí um excelente momento para a gente observar de forma didática como que eles operam. Eu lembro que a Gabriela foi uma das áreas pela prisão dele, eles escreveram uma carta lamentando das dificuldades que eles estavam vivendo na Papuda, banho frio, entre outras coisas. E eu falei, na hora que eu vi a notícia sobre essa carta, eu falei, estão gerando documentos porque no futuro eles pretendem anular essas condenações e terão essa documentação para construir uma nova história. É isso que está acontecendo lá comigo. É proibido pensar e amar em Oceania. Eles estão usando o 1984 como um manual. Exatamente isso. Tivemos uma variaçãozinha aí no vídeo. Dárcio está até frisado agora, a gente vai acertar o sinal do Dárcio, mas deu para compreender bem com uns picotezinhos só. Vamos tocar aqui o programa, agora 8h43, horário de Brasília. Bom, citamos aí a briga dos ministros do STF, tem outra briga também rolando, né? Entre o Lula e o Arthur Lira. O governo federal exonerou o Wilson César de Lira Santos, primo do Arthur Lira, do cargo de superintendente do INCRA em Alagoas. Ele estava lá nesse cargo desde 2017, tinha sido nomeado pelo Temer, o primo do Arthur Lira, e o presidente da Câmara está naquele momento, ele não quis saber do PL da censura, né, que é a menina dos olhos dos democratas que estão aí no poder. Ele chamou o Alexandre Padilha, outro que eu recebi no meu programa na Bandeirantes, muito educadamente, né, ministro das Relações Institucionais, de incompetente. E tem um outro dado, né, que o MST já tinha pedido a cabeça do primo aí do Arthur Lira em março do ano passado. Né, e a argumentação do MST é que não, ele é ligado ao agronegócio e ao bolsonarismo.
Então, mais uma briga, né? E a gente espera, sinceramente, que o Arthur Lira desperte um dia, né? Porque brigar com Lula, ele pode brigar, mas ele tem que brigar com Lula pelo Brasil e não por interesses próprios, consta. Lacombe, isso seria o ideal num mundo ideal, mas os pais fundadores da América eram mais realistas quanto à natureza humana. A premissa deles acerca da natureza humana não era a de que era possível criar um novo homem. Então, eles entendiam que as facções brigando eram justamente um instrumento de descentralização de poder. Eu não posso julgar exatamente as intenções, apesar do que a gente tem suspeitas, tratando-se de certas figuras do centrão, fisiológico. É por isso mesmo que eu defendo a briga. A briga é a única coisa capaz de colocar freio em ímpetos autoritários. Veja, quando os poderes estão em harmonia, é que a gente deve se preocupar mais. Eu quero justamente um poder falando assim, epa, epa, não vem avançar sobre o outro. Nós vamos tratar disso, né? Mas breaking news aqui também, hoje estamos com várias breaking news. Por 53-9, Senado aprova em primeiro turno a criminalização do porte de qualquer quantidade de drogas. Antes da votação, líderes partidários defenderam proposta como resposta ao Supremo Tribunal Federal. Briguem, desgraçados. Briguem, desgraçados, é o que diria alguém, né? Briga, Lira, com o PT, porque isso vai fazer você representar um filtro maior em relação ao que vem do desgoverno, querendo asfaltar de vez a nossa democracia. Nós não podemos esquecer que o impeachment da Dilma teve todo um contexto, a economia em frangalhos, que o Brasil está contratado já nessa direção, vocês viram o dólar hoje, por aí vai, né? Mas veja, foi o Eduardo Cunha, o nosso malvado favorito, com articulação do MBL, que hoje a gente entende que estava a serviço ali de tucanos e tudo. Mas é necessário. É necessário, às vezes, que tenha briga entre as facções. Que um comece a olhar e falar, poxa, você foi longe demais. Meu sonho, Lacombe, era que o Rodrigo Pacheco acordasse uma pessoa decente e republicana. Mas isso é um sonho. O sonho mais realista é que ele acorde um dia irritado com alguém no Supremo. E fale, não, você foi longe demais, você não cumpriu o nosso acordo. Sei lá se tem acordo. E ele resolva retaliar. E aí ele sai da frente e deixa o Senado votar, por exemplo, um pedido de impeachment. Olha que maravilha. As intenções não precisam ser as mais republicanas e nobres para existir um mecanismo de freio e contrapeso e a descentralização de poder. É disso que precisamos no Brasil. Briguem! Fabi, sabe que hoje eu estava fazendo uma limpeza ali no meu arquivo de fotos no celular e vi uma época ali que o Lula começou a conversar com o STF, jantar e churrasco, e a mídia tradicional exultante, dizendo que isso era uma prova de que a democracia voltou, todo mundo ali junto, né, os três poderes juntos, pensando da mesma forma, né, implementando, né, as mesmas ideias. Desse jeito, como disse Constantino, não teremos jamais uma democracia. E o melhor exemplo disso é o que aconteceu hoje. O CNJ deu uma decisão monocrática aí através do ministro Salomão de uma forma que parecia bastante injusta. Quando foi para o parlamento, né, todo mundo começou a falar e discutir as ideias, nesse sentido que a gente está pregando a briga, que briguem mesmo. Veja, a justiça voltou um pouco melhor, porque houve essa troca de ideias. Quanto tempo eu não vejo isso no Supremo? Eu sei porque eu acompanho o julgamento. A maioria é julgamento virtual. Não tem mais isso. Isso não deveria existir na Suprema Corte mais alta do Brasil aí, em relação à justiça, porque você veda, né? Fica aquele pensamento. E outra coisa, expõe ainda as fraquezas. Quanto a gente viu mais do que uma vez, por exemplo, o ministro André Mendonça tentando dizer algo e os outros tentando calá-lo na base do grito. Isso mostra as falhas humanas que são pertinentes aos julgamentos, que são humanos. É por isso também que a gente vê onde você vê mais justiça na justiça. Quando tem tribunal do júri, porque é o cidadão médio que está julgando aquilo. Está, né, vendo sobre todas as perspectivas, geralmente são escolhidos sem ter alguma tendência ou não conhecer ali os réus envolvidos, etc.
deveria ser assim, sempre, esse é o ideal, é buscar o julgamento justo pelo que a média considera certo, ético, moral, não é somente embasado em lei, não, né? Mas o problema é que não está nem embasado em lei, muitos julgamentos, como eu acabei de dar o exemplo aqui, que viola, sim, a questão de prerrogativa de foro, essas pessoas não têm. E outra coisa é que a gente, além de tudo, está vendo que existe um grito forte aí e só uma visão unânime. Isso é péssimo, não é assim que funciona. Como diz o Constantino, os nossos constituintes de 1988, que eu tenho as minhas críticas, tá? Tenho minhas críticas, Ulisses Guimarães é um deles, que eu critico bastante, que fez parte ali direta já e depois da Constituição. O objetivo deles ali era realmente esse, que os poderes pudessem ser harmônicos e antagônicos entre si, né? Agora, não essa paz, essa não briga, essa todos concordamos e vocês são os nazistas, fascistas e todos os istas. Isso está errado. Espero que as pessoas tenham acordado, porque agora está tudo envolvido, inclusive a economia. Olha só o que a insegurança jurídica deu, né, queridos amiguinhos? Vocês estão perdendo dinheiro agora. Darcio, você fecha essa pauta aí sobre a relação dos três poderes, Lula brigando com Arthur Lira, mandando embora primo do Arthur Lira, que estava lá no INCRA desde 2017. Né? Fecha aí para a gente essa pauta, por favor. Lacombe, eu acho que essa briga, na verdade, pode nem existir. Pode ter algo por trás dessa história que não está sendo revelado. Eu vou tentar entender aqui. A briga do Lira com Padilha parece ser algo quase pessoal. O Padilha, que é um ministro por teimosia, saudade do tempo em que os ministros eram escolhidos por sua capacitação, como tantos que tivemos no período Bolsonaro. E temos agora um ministro por teimosia. Só por teimosia ele fica no cargo. Não importa o que ele vai fazer lá. Palavras de Lula, hein? Por teimosia ele fica no cargo. Mas detalhe, o Wilson, que é o primo do Lira, foi exonerado, ele está no cargo desde 2017, foi nomeado no governo Temer e passou no cargo durante todo o governo Bolsonaro. E ele é visto pela turma do MST, que deseja o controle do INCRA, como alguém que é um inimigo, um adversário do MST. Estamos lá como? No Abril Vermelho. E reza a lenda que Paulo Teixeira teria prometido que o Wilson sairia do cargo antes do processo eleitoral que teremos esse ano. E o Abril Vermelho chegou e ele ainda não tinha saído do cargo. E o MST teria pedido a cabeça dele. Será que foi o MST que pediu a cabeça dele? Então, que o agro brasileiro, que a bancada do agro na Câmara, procure entender essa história direito. Porque, aparentemente, o MST está cada vez mais forte dentro do governo federal. A gente vai falar do MST, da urgência de um projeto que pode até, não sei se acabar com o MST, mas impedir o MST que faça todas essas invasões, que aumentaram muito, obviamente, nenhuma surpresa, com a volta ao poder do Lula. Vamos falar um pouquinho de economia, a área do Consta, ele falou aí do dólar. Hoje o dólar teve o quinto dia seguido, né, de alta, foi a R$ 5,27. Esse é o maior valor em 13 meses. Bolsa de São Paulo também teve o quinto pregão de queda, hoje caiu 0,75%. Juros futuros subiram e isso, claro, o dólar tem um fator externo, né? O Haddad está lá dizendo, Consta, não, 2% dessa alta não são culpa nossa. Mas, claro, tem a influência aí dessa decisão do governo de afrouxar a meta fiscal que a gente sabia que não tinha como cumprir, né, Consta? Poxa, o Haddad está culpando fatores exógenos junto com a Miriam Leitão, né? Ela é uma dedicada assessora de imprensa. Veja, Lacombe, qual pode ser a surpresa de botar essa turma no comando da economia no lugar de Paulo Guedes? Daí vem a implicância, viu, gente, com o MBL, com isentões de todo tipo, com tucanos, com João Amoedo, Armínio Fraga, que fez o L e companhia. Qual a surpresa de colocar essa gente e depois descobrir que eles não querem nada com corte de despesas e o equilíbrio fiscal tem que ser sempre por aumento de receita? Quando não consegue, aí fala, puxa vida, muda a meta. É o calabouço fiscal. E a mídia vendeu uma narrativa de que o Fernando Haddad é um ortodoxo, que tem fogo amigo, que está lutando pela responsabilidade fiscal dentro do PT. Gente,
Quem acredita nisso acredita em gnomo, em qualquer coisa, né? Em Lula honesto. Porque, pelo amor de Deus, o Fernando Haddad está lá porque é um poste apagado. Porque o Lula manda e desmanda e ele obedece, que nem cachorrinho amestrado. Não existe essa coisa de briga interna e o Haddad lutando pelos interesses do mercado. Não existe nada disso. Existe um partido que não acredita em conter despesas do governo e só em gastar, gastar. Resumo da ópera, a dívida pública subiu mais de R$1 trilhão. A dívida sobre o PIB vai precisar de uma década para voltar ao patamar que estava. Ou seja, já é a nova década perdida. Pode convidar o professor Papagaio para escrever um livro novo. A década perdida. Só que hoje acho que ele está junto com os que estão destruindo a década, né? Então acho que ele não vai querer. Ou o País dos Petralhas 3, esse autor também não vai querer, porque está junto com os Petralhas. Então, Lacombe, não há surpresa. O Financial Times já pulou fora, já está alertando. No Valor Econômico hoje já tem várias colunas. E ó, o que está ruim vai piorar. Roberto Campos Neto vai sair, talvez, de forma antecipada. Quem é que você acha que o PT vai colocar lá no Banco Central? Então, vai estar unido a irresponsabilidade fiscal e a leniência monetária. Isso é o casamento certo da desgraça, da inflação, da volta da inflação. Gente, olha a Argentina antes do Milei. Não é preciso ser nenhum gênio. Olha o Brasil da época Dilma, né? Os caras fizeram a mesma coisa. E insanidade, dizia Einstein, é fazer tudo igual novamente e esperar resultados diferentes. Não vai vir resultado diferente. Vai vir a catástrofe da economia brasileira com cumplicidade de todo tucaninho liberal de mercado que fez o L. É, o Gabriel Galípolo já está lá, né, no Banco Central. Provavelmente será ele o substituto do Roberto Campos Neto, que sairia só no fim do ano, mas anda dando umas entrevistas aí dizendo que do jeito que está vai ficar complicado. A gente teme que ele saia antes, porque depois da saída dele, aí, meus amigos, o negócio vai ficar pior ainda. É, Fabi, então vou puxar alguns dados já que o Consta trouxe, né, só reforçando. Com esse arcabouço fiscal fajuto, então, como ele disse, o Brasil pode levar 10 anos para voltar ao patamar atual da relação dívida-PIB. Né? Então, só nos primeiros 14 meses desse terceiro mandato do Lula, como disse o Consta, a dívida bruta do governo geral subiu mais de R$1 trilhão. Está em R$8 trilhões e 300 bilhões. Isso é o total de fevereiro. Tá? Agora já está pior. E agora, só para completar, onde o Lula está? Na Colômbia. Amanhã ele vai participar de uma feira do livro que vai homenagear o Brasil. Olha que importante que é isso, gente. É de suma importância, né, esse rolê com a Janja. Então, assim, é um governo que só gasta R$1 trilhão, disse o Constantino aqui, jogou esse número na cara desse pessoal que falou, ah, e o Bolsonaro fala muito palavrão. Tá, joga esse número aí. Como eu disse no comentário anterior, eles estão perdendo dinheiro, né, amiguinhos? Agora deve estar doendo. Porque foi avisado. Olha, o Paulo Guedes foi profético nisso quando ele falou que o Brasil se tornava uma Venezuela. Gente, que tristeza. Do ponto de vista econômico, 10 anos, Lacombe, para se arrumar, é assim, eu acho que até é positivo olhar dessa forma, porque a gente já passou por isso antes. Todo mundo sabe o sacrifício que foi para manter mais ou menos, quando o Brasil ia decolar, que a gente estava assim na ponta da montanha, de vez em para cima a gente se jogou no precipício. E a culpa é de quem? A culpa é de quem votou no Lula. Vocês vão ficar com essa pecha, porque é preciso reavaliar os valores aí. E aí eu vejo também a mídia, assim, eu não vou falar da mídia, porque ela tem feito esse desequilíbrio moral na sociedade. Como é que a mídia fica cavando do Haddad uma declaração contra o Lula? Gente, vocês estão de brincadeira com a nossa cara? Você acha que alguém acredita que Lula e Haddad não são quase a mesma pessoa em espírito? É o poste, gente, não mudou nada. O Lula não consegue delegar, isso não mudou, é igual, gente. Vejam, quem que o Lula colocou no Supremo? Seu próprio advogado, né? Depois aí ele pensou no outro. Então isso não muda. E esse pensamento de quem está no poder, de engastar com os amiguinhos sul-americanos aí e ainda gerar financiamento, passar como se o Brasil tivesse de boa, de vez em quando receber um francês só para mostrar que, nossa, como a gente é legal com a pauta woke, é o que a gente tem e que acaba detonando o Brasil. Então, assim, eu peço a Deus que ele dê um milagre para nós, que seja interrompido antes
que a gente tenha uma total derrota, principalmente nessa parte econômica, né? Que Deus nos livre dessa derrotada. Pois é, Darcy, porque tem essa história, o Brasil pode levar 10 anos para voltar ao patamar atual nessa relação dívida-PIB, isso considerando o quê? Que vai entrar alguém decente para dar uma ajeitada na casa, porque senão nem 10 anos, nem 20, nem 30. Eu não acredito numa recuperação do Brasil, se você for colocar todos os aspectos, inclusive o aspecto moral, em um século. Mas essa devastação econômica que está acontecendo, eu não tenho dúvida nenhuma que vão passar umas duas gerações passando, pagando conta só. Lacombe, para analisar. Não faz muito tempo que o Lula assumiu a presidência da República pela primeira vez. Quando ele assume a presidência da República, a dívida interna somada com a externa dá em torno de 600 bilhões. 600 bilhões! E o Rodrigo Constantino acaba de nos informar que está em 8,3 trilhões. É uma coisa assustadora. E detalhe, não vai parar, não. Nessa aprovação absurda, criminosa, canalha, da volta do TPVAT, dessa forma dialética, dessa língua de duas pontas da esquerda, que vai para cima dos Uber e, ao mesmo tempo, atenta o TPVAT. Se você não consegue uma coisa, você consegue outra. Mas uma coisa é certa, vai arrecadar mais. Nessa PLP número 233 de 2023, o Pedro Paulo, que é base do governo, ele está assustado em colocar um jabuti para poder burlar o arcabouço fiscal. Essa draga não vai parar. Olha, foi aprovado também, agora recentemente, a PLP 136 de 2023, que muda a alíquota de ICMS sobre combustível, sobre gás, sobre luz. É a senhora dona de casa que está pagando caro no gás? Pois é. Muda a alíquota. O Bolsonaro tinha colocado um sistema chamado ad rem, ou seja, um valor fixo por litro de combustível. Era R$ 1,22, alguma coisa nesse sentido. Aí agora o governo mudou. E parte do Congresso votou a favor. Apenas 68 deputados, salvo engano, votaram contra a PLP 136. De PLP em PLP, de jabuti em jabuti, o governo vai aumentando a sua arrecadação sem mudar a sua postura perdulária, Lacombe. Esse buraco de 8,3 trilhões só tende a aumentar. E não sei se conseguiremos pagar essa conta. É isso, meu amigo. Pessoal, deixa eu pedir a todos, às 9h03, horário de Brasília, que deixem o like. A gente tem sempre ficado acima de 10 mil likes. Hoje estamos com 7.700 likes para 12 mil telas, 12 mil visualizações simultâneas. Então, por favor, cliquem ali na mãozinha com o polegar para cima, no joinha, tá? Bom, chegou a hora de falar do MST, né? Um pouco antes de entrar no Maraquil, eu estava dando uma olhada nas notícias e a deputada Bia Kicis estava lá comemorando com outros deputados porque passou na Câmara a urgência de um projeto que prevê que, por exemplo, quem invadir propriedade fica fora da reforma agrária. Quem invadir propriedade não pode receber o Bolsa Família, não pode ocupar cargo público. Então, é uma vitória, né, da oposição, e a gente espera que esse projeto seja aprovado. A Caroline Detone, que é a presidente da CCJ, né, da Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, ela trouxe para essa semana uma discussão importante sobre esse pacote anti-invasão, né, neste mês horrível, que chamam de Abril Vermelho, consta. Estão todos de parabéns, né? O deputado Zucco e companhia conseguiram aí eles uma vitória muito importante. Tem várias maneiras de você tentar conter o terror no campo. A mais óbvia de todas é não deixar um aliado no governo federal. O Abril Vermelho existe graças ao Lula na presidência. Quando Bolsonaro foi presidente, o MST ficou sem a fonte de renda para bancar esse tipo de invasão criminosa. A segunda forma de conter a ameaça dos criminosos no campo é aquilo que o Bolsonaro também vinha fazendo, que é permitir com mais facilidade que os proprietários rurais tenham armas para se defender.
Eu não recomendo que ninguém tente nos Estados Unidos, por exemplo, no Texas, fazer algo parecido com o que o MST faz no Brasil. Vão ser recebidos a azeitona de chumbo, né? E com toda a legitimidade, sem nenhum problema depois legal, nenhuma dor de cabeça burocrática. Ao contrário, dependendo do estado, se for Flórida, Texas, é capaz do estado pagar, fazer um refund do gasto com a munição, né? É porque é assim que funciona em lugar que leva a sério a propriedade privada, que deve ser sagrada, né? E a terceira forma de conter o MST é isso aí, é tentar começar a mapear, a dificultar a vida desses criminosos, desses invasores, porque a gente já sabe, ou pelo menos hoje em dia deveriam todos saber, que eles não querem nada de assentamento. Isso quem fez foi o Bolsonaro. Bolsonaro deu título de propriedade. O que eles querem é, obviamente, servir como braço de terror do PT no campo para avançar com o projeto totalitário marxista, comunista de poder deles. É isso que eles querem. E criar um negócio ali, como o Boulos conseguiu com o MTST. É um negócio muito lucrativo para quem anda de Celta na época da eleição e de jatinho depois, né, por trás das câmeras. Então, isso é um esquema de parasitas que descobriram uma forma de expropriar riqueza alheia, produzida por outros, né? Porque são vagabundos que não querem trabalhar para produzir a própria riqueza. É disso que se trata. Então, estão todos de parabéns, espero que isso vá adiante e comece a funcionar. E não vamos esquecer das duas outras formas de conter o MST: tirar a esquerda do poder e liberar arma para proprietário de terra. Bom, Costa, há pouco tempo circulou, teve uma entrevista de um xerife, um oficial de algum estado americano, se referindo a um morador que reagiu a tiros. Foi aí na Flórida? Foi na Flórida. E ele dizendo ao atirador, inclusive, se você quiser, você não atira muito bem, se você quiser, nós oferecemos cursos e a gente incentiva você a reagir dessa maneira, atire mesmo. Nas áreas urbanas, né, na Flórida, por exemplo, você vê lá as casas, obviamente uma propriedade privada, mas há lá uma plaquinha dizendo propriedade privada, porque é para você ser avisado, além da lei, está ali com um aviso, olha, é propriedade, não tenha dúvida, se entrar, vai levar. Né? Inclusive, eu estava hospedado na minha casa, eu cheguei a comprar uma placa lá, que diz assim, aqui, nessa propriedade, nós não ligamos para 911, que é o 190 do Brasil. E embaixo o desenho de uma arma. Aqui não precisa ligar para a polícia para resolver, não. No ano passado, eu estava hospedado na casa de um amigo aí na Flórida, naqueles condomínios em que as casas se parecem muito, né? E ele deixava sempre a porta dos fundos, na beira do lago, aberta. Então, eu sempre entrava por ali. Rapaz, eu errei a casa. Né? Eu já estava ali quase metendo a mão na porta da casa do vizinho. A sorte é que não havia ninguém ali para me dar um tiro. Fabi, seu Misael, momento MST na vida. Nossa, involuntariamente, né? Não tenho a dúvida disso. Eu vou puxar oito que tem a ver com isso, porque o Constantino falou de várias maneiras de evitar, né, essa atuação criminosa do MST. É claro, depois que a invasão está feita, Fabi, a gente pode apelar, não tem jeito, para o que o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, tem feito. Ele já falou de novo hoje que não vai permitir de maneira nenhuma invasão de terra no estado. E agora, em abril, houve duas invasões, né? Aqui em Agudos e Campinas, na região de Agudos e região de Campinas. E a polícia militar foi lá, batalhão de choque, e tirou todo mundo, Fabi. É isso mesmo. Era até eu ia fazer essa observação, que é ótimo que os nossos deputados conseguiram, né, evoluir essa pauta aí do MST favoravelmente, mas, gente, não é óbvio que invasão de terra é crime. Não, mas vamos deixar bem claro, se vocês estão certos, deputados, né? E é isso mesmo. Como que você controla? Constantina falou aí, né, de armas, falou de um monte de coisa, eu ainda vou acrescentar. Titularização de terras, que é o que o Bolsonaro fez. Aqui não adianta você colocar plaquinha cachorro bravo, né, que é o que tem. E nem sempre é verdade, todo mundo sabe que a maioria das vezes é fake news, o cachorro vai lamber você se você entrar. E o pessoal fica colocado a esmo. Então, o que o Tarcísio está proporcionando à população do estado de São Paulo é o seguinte, que, de fato, haja paz social, que a esquerda diz tanto, né? Olha aqui, olha como promover a paz social, garantindo a propriedade privada, principalmente de quem produz, principalmente de quem põe a mão na massa, principalmente de quem movimenta o PIB. Então, assim,
Vamos olhar para o lado pragmático, que eu sei que o Tarcísio é bastante. Ele está olhando a arrecadação e fala, peraí, de onde vem a minha maior arrecadação? É do agro paulista? Peraí, eu vou estar com vocês, né? Estão juntos nessa luta. É simples o negócio, é simples a conta. Quem trabalha não tem tempo de fazer crime, né? Assim, raríssimas exceções, mas quem tem a cabeça ocupada e acorda cedo com o pessoal do agro, não tem tempo para fazer isso. E a gente vê como existe a relativização de valores em relação à propriedade privada e nos estados do Nordeste. Veja onde está sendo programada a evolução do MST e demais, né? Que tudo, faz parte tudo da mesma corja. A maioria no estado do Nordeste, inclusive de lugar federal. Eu queria até que me explicasse isso. Não, melhor, não precisa explicar. Mas eles estão pensando em invadir terreno da Embrapa? Acho que é da Embrapa. Bom, algum lugar federal aí. Não, bom, não sei. Agora eu me lembro o nome do lugar. Não, invadiram já a fazenda da Embrapa. Invadiram a fazenda da Embrapa já. Com pesquisas da Embrapa. Com medo de dar informação errada. Com mudas plantadas há não sei quantos anos. E uma loucura. Então, não tem essa desculpinha, Lacombe, que é terra improdutiva. Então, tá certo. Tem que correr mesmo para ter CNPJ e poder, então, criminalizar. Mesmo que eu acho que dá para criminalizar a pessoa física, né? Quem não acompanhou, vale a pena acompanhar a CPI do MST que teve e o que foi falado ali. Ali ficou bem claro. Pena que a Polícia Federal, para isso, ó, fica quietinha, porque poderia pegar aquelas informações e usar, né? Para investigar e punir, mas... O Dárcio, Fabi falou disso, dessa invasão a uma fazenda da Embrapa, e eu me lembrei daquela entrevista do Lula no Jornal Nacional, e ele contando lá para o Bonner e para a Renata Vasconcelos que, não, outro dia eu encontrei com o fazendeiro, e eu perguntei para ele, me diga, qual foi a terra produtiva que o MST invadiu, Dárcio? É assustador, Lacombe. A Embrapa em Petrolina, que tinha lá um centro de pesquisa e foi devastado. E não só isso, né? Anos de pesquisa perdidos com mudas de floresta nativa. Marina Silva, estão cometendo crime ambiental. E detalhe, tá? Em Campinas, quando eles foram colocados para fora de uma propriedade, agora, essa semana, o Ibama, eles colocaram fogo numa área de preservação. Crime ambiental. E aí? Não temos mais leis de crimes ambientais no país. A gente não tem mais muita lei, né? Porque, por exemplo, com relação a esses invasores, eles criaram também um conselho, a justiça criou um conselho, para que se delibere se eles devem ou não sair realmente quando a justiça determinar uma reintegração de posse. Lacombe, eu fico um pouco incomodado de debater esse tipo de tema, porque eu acho que está muito claro para todo mundo que a gente vive num país em que bandido tem fé pública. Você não acredita nisso, não? Pois bem, bandido tem fé pública no Brasil. É isso mesmo. O que é audiência de custódia, se não isso? Ontem eu conversava com um policial e ele falava comigo, se o bandido disser que houve qualquer condução um pouco mais violenta durante o processo da prisão, eu estou encrencado e vou responder um processo. Eu falei, mas vale o que ele fala? Vale o que ele fala. É fé pública. E adivinha qual é o outro país no mundo que tem esse mecanismo? Adivinha? Não, não tem. Eu acho que não tem. Nenhum. Simplesmente não existe. Pois é. Então, como que a gente pode comparar o Brasil com um país que orienta você a defender sua propriedade, como você falava agora, dos Estados Unidos, onde o Rodrigo Constantino sabiamente saiu antes disso tudo começar, antes dessa verdadeira revolução começar? Portanto, Lacombe, eu não sei nem o que dizer, só vou mandar um recado. Eu estive com o Zulco mais cedo, ele é um parceiro do Bradock, mandou um abraço para você e para o Rodrigo e para a nossa Fabi, falou que quer voltar. Eu acho que é interessante a gente bater um papo com ele, porque é um guerreiro nessa área, tá bom? Um abraço a todos aí. Sempre, sempre bem-vindo, com certeza, não tenho dúvida nenhuma disso, com certeza tem que vir. E sobre essa questão de o MST nunca invadiu terra produtiva, eu me lembro que no dia seguinte a essa entrevista do Lula na campanha ali no Jornal Nacional, eu estava com uma colega minha, eu trabalhava na Rede TV ainda na época, e ela me falou, como assim? Invadiu a fazenda da minha família em Goiânia, então, e produtiva, né? Produtiva.
nesse nível a mentira. Bom, falamos aí dessa decisão, que bom, né, que a Câmara aprovou e a urgência desse projeto, que pode dar uma cortada boa no MST, né, e no Senado também teve notícia boa, né, porque o Senado aprovou em primeiro turno, por 53-9, a criminalização do porte de qualquer quantidade de drogas. Né, foi uma resposta aí, o STF, né, como está tentando legislar sobre esse assunto, aí estão lá discutindo qual é a quantidade de maconha que vai ser permitida, 60 gramas, 2 pés de maconha e não sei mais o quê, e o Senado está ali, pra, ó, quem faz a lei somos nós, né? E consta, olha, já tive assim, uma opinião bem liberal, de cada um sabe de si, só que você olha os países e os estados americanos são exemplos disso também, Califórnia, por exemplo, os estados que liberaram as drogas, a situação é deprimente, eu não preciso nem ir tão longe assim, olha aqui para o Uruguai, eu tenho esse número na cabeça, a partir da liberação da maconha, né, você teve um aumento de 66% nos índices de criminalidade, todos os índices de criminalidade, sequestro, assalto, furto, tudo. Por quê? Porque você cria ali a maconha vendida na farmácia, nas lojinhas, mas os traficantes continuam vendendo a deles, mais barata, né? Mas agora eles têm uma competição, e com isso eles precisam abrir outras frentes de trabalho, consta. Então, de novo, eu sempre falo disso, se você olhar o mundo real, os exemplos, né, as referências positivas e negativas, estão todos aí. Exatamente. O nosso amigo aqui do programa também, deputado Ricardo Salles, escreveu apenas assim, maconheirada pira. Olha, eu tenho um livro, né? Confissões de um ex-libertário. Eu já defendi isso e muito liberal clássico mesmo defende. Ou já defendeu Milton Friedman, gente que eu respeito. Porque, de alguma forma, é aquela frase do Reagan, né? O Estado existe para nos proteger contra terceiros. Ele vai além das suas funções quando ele tenta nos proteger de nós mesmos. Tudo bem, tudo isso é legal. Mas a gente tem que olhar para a empíria, para aquilo que acontece em volta, para o que a história mostra. E a verdade é que fracassou em todo lugar, né? Que tentou legalizar. Hoje em dia, talvez por conta de muitos anos de proibição, eu deixo aberta essa possibilidade, o fato é que a maconha hoje é diferente da maconha da época hippie. É um produto bem diferente, muito mais agressivo, muito mais viciante, né? Criador de dependência. A gente sabe que eles querem isso para, de alguma forma, subverter a juventude, destruir famílias. Eu tenho que confessar, em nome da honestidade intelectual, que eu conheço gente, cidadãos produtivos, digamos assim, que consomem esporadicamente. Eu conheço. Então, isso me faz crer que tem gente que consegue, de alguma forma, lidar com o troço, né, sem ir pelo caminho que acontece com muita frequência. Não é porque alguns ficam alcoólatras que nós vamos proibir a bebida socialmente. Tudo bem, são argumentos aceitáveis, o debate é saudável. A sociedade tem que ter esse debate. Mas, como você mesmo disse, Lacombe, nós temos que lidar com a realidade, não com o mundo de nirvana, com utopias. E a realidade é que esse troço está levando à destruição de famílias, de juventude e de cidade. Você vai em Nova York hoje em dia, é um cheiro insuportável, um negócio horroroso, a turma que está ali embaixo sempre daqueles andaimes, é uma turma esquisita, está deteriorando a qualidade de vida do nova-iorquino. Né? Então, levando tudo isso em conta, eu tendo a aplaudir a medida. Agora, vou além, como eu li aqui antes, alguns andaram falando lá que era uma espécie de resposta ao STF. Aí, melhor ainda, né? Porque o STF já mandou recado do tipo assim, pode aprovar o que quiser aí que nós vamos no final regular esse troço e fazer. Aí, se for isso mesmo e acontecer dessa forma, fecha o Congresso, economiza 10, 11 bilhões por ano, sei lá, e dá logo as chaves para o Gilmar Mendes e companhia, para o Barroso. Então, não pode, gente, não pode. Se entenderam o recado e reagiram para mostrar a independência do Poder Legislativo, mais um motivo para aplaudir. E em relação ao veto parcial do Lula ao projeto contra a saidinha temporária, o Lewandowski já está dando a entender que se o veto for derrubado, que isso pode parar também no STF. Ele está alegando que é inconstitucional, que fere a dignidade humana e coisas desse tipo.
E, Fabi, em relação à PEC das drogas, eu me lembro desse julgamento ali do STF, 60, 25 gramas, 30 gramas, e num momento ali o Barroso soltou que a guerra contra as drogas fracassou, é uma guerra perdida. Mas como assim? Ela é perdida se você se render, desistir dela, ela é perdida. Mas essa, gente, é uma guerra sem fim. A guerra contra os homicídios foi perdida. Vamos todos nos matar, porque temos 40 mil, 50 mil homicídios por ano. Não, é uma guerra sem fim. Tem que ser lutada ali todos os dias. Só rindo, né, Lacombe? As piadas que esse pessoal produz para nós, que somos um pouquinho, um tiquinho inteligente, né? Nós somos civilizados também, viu, Barroso? Mas eu estou achando interessante. 53-9, ô, que belo recado. Tudo bem que o projeto é do Pacheco, vou fingir que a gente não sabe esse ponto, mas o seguinte, realmente foi... Não é que o Lewandowski, em relação ao projeto da Saidinha, ele deu a entender. Ele disse contextualmente hoje que será derrubado porque é inconstitucional, ainda deu a motivação legal, jurídica, entre aspas, deu inclusive o artigo à Kombi. Não é uma coisa assim, não é aquela coisa, ah, vamos disfarçar. Não, foi assim, né, na tua cara. Hoje eu falo, as coisas são feitas na nossa cara. E qual que é a maldade disso? Poxa vida, ele não é ministro agora? Ele deveria dialogar com quem? Com o Congresso Nacional? Porque os ministros do Bolsonaro, olha, fizeram isso aqui. Eu lembro do Paulo Guedes aqui, tendo que ouvir que era a tchutchuca do Centrão. Lembra disso? Imperdoável para mim, uma falta de respeito absoluta. E aí você tem esse pessoal aí, que agora é ministro do governo Lula, pensando em incólume, porque ele foi lá, ele dissertou, ele falou o que ele queria, ele falou que o Lula era cristão católico, que ele também, que isso violava o princípio católico, oi, como é que é? Bandido tem que ficar solto porque vai, o quê? Da onde você tirou isso, né, ministro? Então, primeiro da saidinha, é total absurdo, mas muito provavelmente, se as coisas não mudarem, se fosse ouvir, que podem falar o que vocês quiserem. A gente vai decidir que é inconstitucional porque viola princípios do artigo 5º. Para quem não sabe, o artigo 5º é aquele gigantesco que tem todos os princípios que são completamente abertos, que você pode interpretar do jeito que você quiser. Eu mesma, se eu quiser defender um bandidão, assim, traficante, tipo André do Rap, sabe, que saiu pela porta da frente do Supremo, talvez eu consiga puxar uns 3, 4 princípios lá do artigo 5º, porque eles são completamente subjetivos. Só que, em relação ao que o brasileiro quer, não é subjetivo. Veja essa votação aí. Isso é uma bela derrota para o governo Lula, e a mídia não vai colocar desse jeito. Então, PEC das drogas, derrota do governo Lula. Só isso já basta. É, a Constituição brasileira, ela é principiológica, né? Ela é cheia de princípiozinhos, cheia de brechas ali para interpretações, para militância desse tipo. A Fabi citou hoje o Ulisses Guimarães aqui no programa, com todo respeito. A tal da Constituição cidadã é muito ruim. A questão da propriedade privada também tem que ter um fim social. O que é fim social? Se eu tiver lá um terreno que eu quero deixar para os meus netos como investimento, não quero fazer nada com ele, vou deixar o terreno valorizar para um dia passar para os meus netos, não é um fim social, afinal de contas. E, Darcio, sobre a questão das drogas, eu também me lembro do Marcelo Freixo defendendo o uso do crack, não porque nós vamos achar uma quantidade saudável. Né? Aí tem agora essa conversinha de como é que é? Redução de danos. Né, você vê isso muito no carnaval, em festas. Eles distribuem canudinho para não usar, sei lá, o quê, para cheirar cocaína. Então, não, então, vamos só reduzir os danos. Deixa o pessoal se divertir e vamos reduzir os danos. Nós estamos nesse nível. Né, eu espero que essa PEC avance e que o STF, como falou a Fabi, que o STF não possa reagir a isso, porque tá muito cansativo, tudo é judicializado, tudo vai parar no STF. Então, como disse o Costa, não fecha logo o Congresso, né? Já passa a chave para menos despesa para a gente, pelo menos, Darcy. Olha, eu vou fazer uma digressão aqui. A Fabi citou Ulisses Guimarães. Eu vou citar Genivaldo de Jesus Santos, 38 anos, que morreu num porta-mala com um gás lacrimogêneo porque cometeu uma infração gravíssima. Adivinha qual foi essa infração?
Vou contar, vou lembrar, na verdade. Ele estava sem capacete. É que a nossa legislação, Lacombe, obriga o uso do capacete para a segurança das pessoas. Ou seja, os nossos homens públicos estão preocupados com a sua saúde, com a sua integridade física, com a sua segurança. E, portanto, você precisa usar o capacete. Caso contrário, você pode ser reprimido e até morrer se você não cumprir a determinação estatal. E qual que é o principal argumento do uso do capacete, Lacombe? A pressão que existe sobre o SUS. Porque aquelas pessoas que se acidentam acabam no SUS. E essa pressão no SUS depende de políticas públicas que evitem os danos. Pois bem, muito interessante. O uso de maconha provoca surtos psicóticos em quem tem traços esquizoides. Isso é comprovado cientificamente. Cadê a turma da ciência? O aumento de pessoas com transtornos psicóticos, depressão, entre outros problemas, é significativo quando você libera as drogas. Eu não quero falar nem da criminalidade que explodiu na Holanda, que explodiu em todos os lugares em que a droga foi legalizada. Peraí, o SUS tem condição de atender a essa demanda? Não, ninguém quer discutir isso, mas querem discutir a legalização das drogas. A mesma turma que defende um controle social amplo, inclusive sobre o que você diz na internet. Afinal de contas, a gente não pode permitir que as pessoas digam qualquer coisa, porque isso também pode ferir a integridade física e da democracia. Mas, Lacombe, você falava sobre política de redução de danos, entre outras coisas. Eu vou encerrar contando para vocês uma coisinha aqui. Esse mesmo grupo que está querendo legalizar as drogas, por meio do CNJ, fez uma resolução dando até agosto para que acabe os tais manicômios judiciários. Então, a política antimanicomial vai ser implementada ali, ó, na vera. Ao mesmo tempo, legaliza-se as drogas. Aumentam o número de pessoas surtadas que não poderão ficar internadas por conta da decisão do mesmo grupo. É um processo revolucionário, Lacombe. Sobre o fim dos manicômios, eu sempre penso no Ferreira Goulart, né, um poeta que tinha dois filhos esquizofrênicos e fez uma vez um artigo maravilhoso explicando por que era necessário haver manicômios para pessoas como os filhos dele. Né, e é uma carta, eu acho, definitiva, um artigo definitivo. Hã? Pense comigo, eles vão legalizar as drogas para deixar todo mundo louco e acabar com os manicômios. Como é que isso vai terminar em coisa boa? Não vai terminar em coisa boa. Infelizmente, não. Pessoal, faltam 100 likes para passarmos de 10 mil. Então, a gente vem mantendo sempre essa média acima de 10 mil likes por programa. Então, turma, só clicar ali na mãozinha com o polegar para cima, a gente passa de 10 mil. Tá bom? É isso. 9h28. Horário de Brasília, antes aqui das despedidas, mensagem agora da CBF Agrofertilizantes, que é parceira do Bradock Show. CBF Agrofertilizantes. Faça negócios com quem apoia o Bradock Show. Contato 669-8419-7930. Nossa, eu estou de olho no like aqui, 9.900, eu não sei o número exato porque estou sem óculos, mas 9.900. Por favor, clique aí no like, isso melhora muito a distribuição do programa, tá bom? Então agora, 9 horas 29 minutos, horário... Opa, 10 mil, que bom. Agora 9 horas 29 minutos, horário de Brasília. Termina aqui esta edição do Bradock Show. Além de dar o like, inscreva-se no canal, ative as notificações. E a gente agradece pela companhia e pela audiência. Costa, boa noite para você. Até amanhã. Amanhã é quarta, né? Até amanhã. Valeu, Lacombe. Boa noite, Fabi, Dácio, boa noite a toda a nossa audiência. Hoje o programa foi bem produtivo, bem quente. Nos vemos amanhã, turma. Valeu. Fabi, boa noite para você. É ser brasileira não ter tédio, né? Todos os dias tem várias emoções. Você até esquece que dia que foi que aconteceu tal notícia, de tanto que acontece. Só vou falar que em relação ao manicômio judicial acabou, tá? Isso já está estipulado. Isso já está acontecendo, não se abre mais nenhuma vaga e a tendência é fechar todas elas. País maluco, literalmente. Boa noite aí, Darcy, boa noite, Lacombe, boa noite, Constantino, boa noite a toda a nossa audiência.
Dárcio, boa noite para você. É isso aí, Lacombe, muito obrigado mais uma vez. E se a gente não estiver completamente maluco, né, logo, logo estaremos juntos de novo. Um abraço a todos e boa noite. Até a próxima. O Bradock volta amanhã às 8 da noite, horário de Brasília. Obrigado pela audiência, pela companhia. Até amanhã. Boa noite para todo mundo.